festa vai começar agora. O papai chegou! O papai chegou! O papai chegou! Cheguei! Gente, por que eu tô aqui, gente? Mr. Catra! Ô, tô aí. Prazer você tá aqui. Oh, tô aqui com a minha amiga Thaís. Todo um processo, né? Tá, oi, gente. Tô com saudade. Oi, Thaís, gente. Oi, gente. Eu tô aqui hoje pra bater um papo com ele, que é um ícone, né, gente? Um ícone, é meu ídolo. Mr. Catra. A pretinha tá aqui, tá? Ela tá aqui, tá? Ela tá aqui, tá? Coisa doidinha com a fã. Conta pra mim, eu quero saber. Você acha que ainda existe muito preconceito? Porque eu sofro muito preconceito, né? Porque eu sou a youtuber funkeira. Você acha que ainda tem muito preconceito com funk ou já caiu na graça do povo, já? Antigamente era preconceito, agora eu já tiro como babaquice. Também acho. É babaquice, tá ligado? É escrotidão, falta de cultura, é idiotice, sei lá. Agora que todo mundo já sabe, entende, sabe o que é uma cultura, agora eu acho que aquela pessoa que discrimina a cultura é um imbecil. Yeah! Palmas, palmas. Não é legal discriminar a cultura, é mera babaquice. Toma na sua cara, tá, palhaço? Oi. A minha cunhada. Oi. Oi. Olha, quando eu soube que você tava aqui, eu falei, não, gente. Minha cunhada tá ouvindo, cara. Invasão no meu ouvido aqui, cara. Gente, desculpa. Deixa eu só dar um beijo no cara. Pode sentar ali na fica cama, ali no cachorro. Pode sentar ali. Pronto. Dá pra ficar aí? Ah, tinha um cachorro, cara, que isso? Ah, cunhada é assim, né? Cunhada como é como se fosse bom com ela. Não é verdade? Tô sabendo, tu criou um canal agora. Eu, particularmente, morri de rir, porque tu dormiu naquele vídeo. Se inscreve, vai divulgando. É isso, tá ideias, ligado? Manda várias ideias, várias louco. Ideias. Tudo que você estiver pensando. Casa do papai, ó. E aí? E as perguntas foram maravilhosas, gente. Então, acesse o canal, vou deixar o canal do Catra aqui, o canal novo. E aí, o que você pretende fazer com esse canal? O que você pretende postar? De tudo? Bom, mano, postar de tudo, lançar, tá ligado? Lançar som com a rapaziada, mostrar os artistas novos da coletânea. Dá muita risada também com a galera. Catra youtuber. É, porque o que aconteceu? Foi, pô, a rapaziada, né, mano? Tipo, o Cocielo, a Beca e a rapaziada lá de São Paulo. E juntou a rapaziada Marcelo, juntou a galera. E falou, pô, Catra e tal. Fizeram tu virar um youtuber. Falaram que a Catra tem que ser youtuber. É, isso aí. É porque tu é a cara do youtuber, eles, cara. Pô, tá ligado? Eles já me tipo, vai, vem cá, você é nosso parceiro, nosso pai, vem pra cá. E aí começamos a fazer lá na casa do Gabriel. E até o muçulmano também. Muçulmano vai correr, porque o papai chegou. Acho bom ficar ligado, polígamo eu sou também. Quando tu olhar pro lado, já peguei o teu harém. Peguei o teu harém, hein? Catra youtuber, gente, é isso aí. Não, não, você não tem emagrecido, cara. Deixa eu falar, pô, me incentiva. Não. Deixa as pessoas falarem que eu tô emagrecendo, você me incentiva. Incentiva o quê? Que foco? O foco que eu tô, já sabe fazer, eu tô fazendo ginástica aeróbica. Então eu vou te dizer como é que é. Eu sou safadão. Com você eu fiz diferente, fiz aqui, separei umas rapidinhas do Twitter pra você responder pra galera. Já é. Então vambora. A Leilete de Freire perguntou, Catra, eu acho que isso tudo é fachada. Você não pega ninguém, tu queima e arrosca. Pô, Deus não sei, eu sou hebreu, um bagulho de queimar rosca, filho. Pelo amor de Deus, você deve ser, é costume, né? Não, não, o que não, você não, tem a dizer pra Leilete? Não, eu não pego pegar um montão de gente também não, eu pego o que é meu. Entendeu? Eu não gosto de nada aqui dos outros. Você deve ter vários relacionamentos assim, dos caras que gostam. Para com isso. Nem todo mundo que usa calça e tem peru é homem. Fica a dica, tá? Nem lá. Tainá, Tássia, Tainá. Catra, você sabe o nome e a data de aniversário de todos os seus filhos? O nome e a data de aniversário eu sei. Eu tenho uma lista lá bem boa. Que tu consulta? Tô lá. Aí tem que comprar presente. Pra que existe a tecnologia? Pra que pra mim ficar decorando? Não preciso decorar. Google, né? Google agenda. Na hora, pá, já sei quem é direitinho. Gabi TID. Catra, você conhece uma coisa chamada camisinha? Conheço sim. Acho que essa brinca de bexiga lá em casa. Tá ligado? Tem que tu responder outra coisa lá no teu canal. Pode falar o que tu respondeu no teu canal. Eu falei que eu conhecia, né, mano? Camisinha, mas até tem que fazer um pro meu tamanho, né? Eu quero uma bomba, tá, bomba? Juro que eu nem sabia que tinha canal, tô sabendo agora. Seu YouTube, falei pra você que eu sou YouTube, eu não acredito.
Indianara Priscila disse: como que o Mr. Catra consegue ter 1000 mulheres? Porque uma mulher só já é terrível, né? Pô, na realidade eu não tenho 1000 mulheres. Eu tenho as mulheres suficientes pra uma me defender da outra. Entendeu? A mulher engana um homem com uma facilidade tremenda, mas a coisa mais difícil é uma mulher enganar a outra. E a última, Paula Fabiana Bueller. Não, bom, ela só falou: Evelyn, cuidado, porque diz que só vai ficar perto dele já engravida. Meu amor, Fabiola, por favor, filha. Se você quiser uma aula prática, um treino, eu tô treinando agora, tô dando treinamento. É. Tem meninas que estão precisando de treinamento, dando treinamento, um treinamento aeróbico, é bom pra pele, fica com a pele bem pessegosa, é bom para o... né? É fitness. Agora uma rapidinha com você. Uma palavra. Uma palavra, Deus. Eu gosto. De amar. Um arrependimento. Um arrependimento? Pensou muito. Pô, de coração, não tem arrependimento. Gente, se eu na minha vida não tivesse um arrependimento, se acontecer o que era pra acontecer. Era pra acontecer e de coração podia ser pior. Graças a Deus eu agradeço. Tudo de bom eu agradeço também. Ele é meio ogro, eu falei só pra ele. Cadê o Shrek, gente? Eu amo. Meus amores. Todos eles, todas elas. Meus filhos, minhas filhas, minhas mulheres. Meus amores. Pra acabar, um conselho. Pô, por mais que pareça difícil, o certo é sempre mais fácil. É verdade. Que não é, mano? É a coisa mais óbvia que tem. Então você acha que o certo é seguir o caminho mais fácil? Não, o certo é sempre mais... Se você... Entre o errado e o certo, se você escolher o certo, você não vai precisar fazer duas vezes. Se você fizer o errado, você vai cagar tudo, vai ter que desfazer. Vai ter que... Então, mano, é melhor fazer o certo. Já faz logo o certo pra não esquentar a cabeça. É verdade. Entendi. Entendeu? Raciocínio lógico, gente. Uma ideia pra geral. Pessoas... que estão me ouvindo, geral aí, vamos raciocinar logicamente, gente. Não fica de disse-me-disse, não. Pô, pensa, sinta você, as suas próprias sensações. Não deixa ninguém sentir sensação por você, ninguém botar sentimento no seu coração. Sinta você o seu sentimento, tá ligado? Quer sentir o sentimento da novela, do livro, tá ligado? Não tem o seu próprio sentimento. Eu acho que as pessoas deviam olhar pra Deus como um todo natural e pra si mesmo. Arrasou. Mas tá pensando ficar esse papo aqui, esse papo mela pega aqui? Não, Jé. Então agora é o seguinte, eu vou fazer algumas perguntas sobre você. E aí, se você errar, você vai escolher uma prenda aqui pra você pagar. Tá bom. Vamos lá. Chantilly na cara. Que é, pessoal? Tinha que ter o chantilly na cara dele, gente. Vocês não concordam? Um pouco que eu tenho chantilly. Eu concordo. Vai ficar engraçado. Vai o chantilly na cara. Joga leite na cara dele. Estava escrito no seu boné quando você estava usando o vídeo do seu canal no Dia das Crianças. É lógico, o Dia das Crianças deve fazer umas crianças. Que coisa! Estava escrito no meu boné! Foi no Dia das Crianças. Você estava com boné. Tava. Estava escrito alguma coisa no seu boné. No meu boné, não sei. Tem tanto boné, não sei o que tá escrito, não. Então, a intenção é essa, minha boteira. Não sabe? Não sei. Nike. Tão simples. É só chutar uma marca, cara. É, vai, pode sei, escolher uma aí. Pode escolher. Vai ler? Pode ler. Trote do telefone. Ah, trote do telefone. Eu tenho aqui algumas palavras que eu vou te mostrando aleatoriamente. Você tem que ligar pra alguém inserindo as palavras na conversa. Alô? Deixa eu só terminar que eu tô fazendo uma entrevista aqui, assim que eu terminar, eu te ligo. Eu vou falar, estou no meio de uma entrevista, meu amor. Entendeu? Ah, não entendeu? Calma aí. Já vou terminar aqui, já. Deixa eu terminar aqui, já te ligo já. Mais tarde, assim que eu sair daqui, eu vou passar aí. Vou pegar de mim e vou passar aí. Ok! Aí, tá vendo? Uma já convidada, imagina a vaga. Você acha que eu esquento muito minha cabeça? Irmão, tem um tempo, é 30 segundos. Passou esse tempo, eu dou um ok. Cabelo. Ok, sim. Ok. Vamos ligar para ele, deixa eu ver. Oi, amor. Oi, amor, tudo bem? Tá por onde? Tô no ponto de ônibus. Fazendo o que, vida? Indo pra casa da minha mãe. Oxe, ah, e aí, você comprou os pacotes de macarrão? Oi?
De pacote de macarrão, amor. Que pacote de macarrão? Pô, vou falar aqueles que, aquele macarrão integral que é feito, que a gente come e cura pereba. Que? É, amor, macarrão, aquele pacote de macarrão que a gente come e cura pereba. Que isso, cara? É. É aqueles assim, que é enroladinho tipo pentelho, sabe? O que tu tá falando? É, amor, tô te falando. Tá ligado? É, ó, ele, além de curar pereba, ele ainda é bom pro chulé o macarrão. Você come, ele cura pereba, e é enrolado como pentelho, ainda é bom pra curar chulé. É um... Juro, você não comprou isso não? Hã? O que você usou? Fala pra mim. Pô, filho, não... Não, deve ser o que eu coloco no sovaco. Aê! Aê! Quer amizade com meu marido? Como é que é isso? Ué, mano, já passei. Eu não quero que você tenha amizade com o Catra, não. Por favor, por favor. Só as terças. Você vai ser meu amigo só de terça. Não! Terça-feira você pode ir em casa, a gente vai pro culto, vamos pra igreja. Vamos orar. Ué, deixa o rapaz orar. Ah, amiga, olha que melhora, olha que melhora. Não, vamos orar toda sexta-feira. Gente, não cai nesse papo do casal, porque ele é maluco. Por favor, me ajuda. Pô, gente, valeu palmas, cara. Ele cumpriu, aí. Nasceu recentemente, Isaac. E ele é muito fofo. E ele tava com uma chupeta. Ele tava muito bonitinho na matéria que eu vi. Ele tava com uma chupeta de uma cor. Qual era a cor da chupeta? Isso é uma pegadinha, já fica a dica. Isaac, qual era a cor da chupeta? Da matéria da Ego. Qual era verde, era branca. Ah, é. Azul, gente, tão fácil, azul. Menino, cara. Azul, ele tava de não, azul. Ele estava todo de azulzinho e chupeta azul. Vai pagar pra ela. Me dá. Eu não vou fazer isso não. Eu não vou fazer isso não. É só você ligar pra Ludmilla e falar, manda uma foto, que é eu de batom preto cantando de batom. É só você ligar pra Ludmilla. Batonzinho. Não, gente, por favor, sou pai de teu. Um batonzinho, eu tô passando uma música. Sou pai de trinta, não é meu contato. Só aqui, ó, aqui assim, ó. Não, só não aqui. Posso fazer isso, gente. Tá estranho. Gente, por favor. Você quer esse ou você quer o ovo na cabeça? Pô, mano, de coração. Pô, eu sou pô. Faz comigo não, gente. Que... Ó, tá regando, hein? Tá regando, não. Eu tô, gente, como é que eu... Pô, gente, olha só. Eu sou... Vocês sabem, eu sou aquele símbolo pra vocês todos. Eu não posso cair nessa... De coração, eu não posso cair nessa. Ah, batonzinho. Tá. O Bruno bonitão, gostosão lá da novela. Beijo na boca do outro menino. Um batonzinho. Acabou a brincadeira. Acabou a brincadeira agora. Batonzinho. Outro prefere um cheiro de ovo até amanhã. Vai pro show, não vai pegar ninguém hoje com esse cheiro de ovo. Duvido. Elas vão falar, só falta farinha pra ficar minha mesa. Não, por causa de um batom que eu vou pegar. Assim que eu gosto. Esse é o teu? É meu. É, mas gente, é aqui, ó. Por favor. Da minha coleção, tá? Lindo. Olha quem tá usando, hein? Pra você ver. Que honra, cara. Usando batom da minha coleção. Vai. Isso, pessoal. Eu quero que todo mundo veja que é a Thaís. Olha bem. É ela que está fazendo isso. Bonitinho. Olha, já tem um desenho do coração na boca, você. Tá bom. Gostou de batom vermelho, gostaram de batom rosa. Tá lindo. Gostaram, meninas, de batom rosa, legal. É que não dá jeito, não tem jeito nem de batom, nem de... Não tem jeito esse bagulho. Vamos lá. Prepara, que agora é hora do show das poderosas. Chega. Ó, a produção botou aqui 10 segundos. Você tem 10 segundos pra falar pelo menos 20 nomes dos seus filhos em 10 segundos. Pode? Pode. Rápido. Camila Estamara Júnior, Wagner, Alan, Ninho, Fernando. Fernando. 10 segundos? 10 segundos. Ah. Travou! Que pena! Vai ter que cantar uma música com a farinha na boca. Estamos aqui, uma coisa muito gostosa. Tem que ser uma música sem S e sem F.
É um trabalho. Para a fé. Ai, continua! A mentinha tá. Ela tá aqui, tá, vai! Ela tá aqui, tá. Tá bom, valeu! Mostra um pouquinho aqui, ó, pra comer. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero que você agora fale aí, dá o seu recado pra galera que você quiser falar, pra falar. É isso aí, rapaziada. É uma satisfação. O que eu gosto disso, tá ligado? A cultura na internet, que é de verdade. Aqui a gente brinca, o bagulho é de verdade, o bagulho não tem fake, tá ligado? Então vamos, né, mano, fortalecer nós todos, os youtubers. Aê! Papai chegou, o papai chegou, o papai chegou, o papai chegou. Imagina nós de Megane ou de Citroën, invadindo o baile, não vai ter pra ninguém.